cara de boi. Se você é uma mochinha muito linda, muito delicada, que neném. E você, peraí. Eu também sou uma mocinha muito linda e muito delicada. E você gosta de tudo muito lindo, e você gosta de decorar a sua casa, você gosta de ter coisas bonitinhas na sua vida. Esse vídeo é certo pra você, então já dá o seu joinha aqui embaixo, se inscreve no canal e vamos nessa! A primeira coisa que eu vou fazer é pegar uma tampa de um pote de conserva e eu vou pintar essa tampa de preto. Eu tô usando tinta acrílica normal, depois eu passo um verniz em cima, mas você pode pintar com tinta em spray ou você pode pintar com esmalte. Aí você pergunta por que você tá pintando essa tampa e o que a gente vai fazer com o pote? Querida, é surpresa, aguenta aí. E aí eu pinto. Só que se agora você deixar e pintar várias vezes, ela não vai ficar perfeita. Então você deixa secando e depois você passa mais uma camada. E é por isso que eu comecei fazendo a tampinha, porque enquanto ela seca, a gente termina o nosso DIY. E pra isso, eu vou pegar o meu pote de conserva, ele tem que estar bem limpinho, tem que ser bem transparente e liso pra você conseguir ver dentro. E eu vou precisar de várias cores de tinta alimentar. Aí você pergunta, pode ser tinta normal, tinta guache, etc? Olha, poder pode, não tem problema. Mas tem um problema que a tinta guache, a tinta acrílica, ela não fica transparente, ela não fica tão bonitinha assim, tão delicada. Ela vai ficar uma coisa mais fosca. Então eu peguei várias cores de universo. Então eu peguei azul, peguei roxo, peguei rosa e peguei muito glitter também. Eu vou dissolver essa tinta em um pouco de água, uma gotinha. E aí eu vou colocar lá no fundinho do pote, eu vou começar a colocar algodões. Algodão normal, desse de bolinha. Eu vou encaixando o algodão delicadamente. O algodão vai absorver um pouco da tinta e outra parte do algodão não vai pegar a tinta. Aí eu coloco uma camada de glitter bem boa, que dê pra ver do lado de fora do pote, né? Óbvio. Então é melhor que você jogue mais pros cantinhos. E com um palitinho ali, ó, tô usando um palitinho de churrasco, eu vou apertando o algodão. Esse é um trabalho que você vai fazer aos poucos. Eu colocando um pouquinho aqui, coloca um pouquinho de algodão, dá uma apertadinha, vê a cor que ficou, coloca mais um pouquinho de algodão e você vai encaixando as cores devagar. Se você fizer tudo rápido e fizer tudo na pressa e jogar um monte de tinta ali, tipo, tinta demais e ficar muito molhado o algodão, as cores vão se misturar demais e você não vai conseguir esse efeito de universo que você quer ter. Então faça tudo devagar, joga a tinta aos pouquinhos, ela vai se mesclar assim um pouquinho, mas não tudo. Vai colocando o algodão ali, apertando com o palito, vai fazendo isso até o final e construindo as cores que você quer que seja o seu universo. Aí é isso, gente, não tem segredo, é só você ir colocando, montando o algodão, uma camada de algodão, não faz tudo de uma vez, coloca glitter e já era. Quando você chegar no final, você vai ver que o trabalho vai ficar a coisa mais linda desse mundo. Olha só, o meu fui colocando algodão, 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 até chegar na parte de cima, na parte do finalzinho ali. E foi assim que ficou o meu pote de galáxia. É claro que esse é o começo. Depois que o tempo começar a passar, as cores vão dar uma mesclada maior e o pote vai ficar um pouco mais escuro. Essa parte do vermelho vai sumir um pouco, mas é normal, vai ficar lindo do mesmo jeito. E aí, com a tampa preta que pintamos, você vai tampar esse potinho, botar no seu armário e pronto, você tem o seu próprio universo em pote pra decorar a sua casa, pra deixar a sua vida muito mais mágica. Ai, eu tô tão orgulhosa. Eu sempre quis fazer um pote desse, gente. Tô muito feliz. E agora a gente vai fazer um óculos! Não, só que não, só que não, só que não. A gente vai fazer um lugar pra guardar os óculos. Porque todo mundo tem óculos, mesmo que não seja de grau, é um óculos assim, que você precisa guardar pra ele durar pra sempre. E eu vou fazer a capa assim, ó, mais fofinha desse mundo que você pode ter para guardar os seus óculos. Você não tá entendendo. Então, pra começar, eu pego uma folha sulfite, coloco meu óculos ali e faço um desenho em volta. Tipo, como se fosse um círculo em volta do óculos. E na parte de cima ele vai ficar arredondado assim, ó. Tá vendo que ele tá inteirinho? Só que na parte de cima eu vou puxar um desenho de um coração e eu vou levar ele pro lado. Simples assim. E esse desenho eu vou colocar em cima de um feltro cor-de-rosa. Não precisa ser cor-de-rosa, pode ser o feltro que você tiver em casa ou algum outro tecido que não desfie. Eu prefiro muito mais usar feltro para essas coisas porque ele é muito prático, ele é bem colorido, ele é barato e ele não desfia. Além de que ele tem um tecido que protege muito bem o óculos e vai servir bem pro intuito que a gente quer dar para essa peça que a gente tá fazendo aqui. Essa peça, eu me senti tipo aquela pessoa designer, entendeu? Aquela pessoa que faz peças para vender no museu. Enfim, tudo bom que a gente tá viajando aqui, então tá, vamos continuar. A mesma coisa que eu fiz no feltro rosa, eu vou fazer agora no feltro azul, porque eu quero dar um efeito bem legal. Então eu corto dois corações, vai ficar um rosa e um azul. Depois que eu terminei, eu volto para o meu molde lá de folha sulfite e eu corto o coração. Sim, eu separo o coração ali, ó, do resto das coisas. E agora com o feltro azul eu vou cortar só a parte de baixo. Tirei o coração e eu corto só o que sobrou do molde. Agora vamos começar a montagem. Em cima do feltro azul eu vou colocar o rosa, bem certinho, bem bonitinho para ele encaixar bem. Eu tô usando cola quente para grudar e não se preocupe porque com o feltro, principalmente, a cola quente não vai desgrudar. Se você tentar soltar o feltro com cola quente, é mais fácil você estragar o tecido do que você conseguir desgrudar ele. Então não se preocupe que vai durar bastante. Então eu colei o rosa em cima do azul, o rosa ficou pro lado de dentro. E em cima do rosa
veiculando a outra parte que não tem coração. Nossa, que péssimo falar isso, não tem coração. Enfim, mas vocês viram que eu só colei a parte de baixo, a parte de cima ficou oca, tá vendo? Que a ideia é ser um bolsinho e você conseguir colocar o seu óculos ali dentro. Agora você já deve estar entendendo mais ou menos como é que é essa capinha de óculos muito louca, mas antes de te mostrar como é que ela funciona de verdade, vamos continuar a decoração. Eu fiz um coraçãozinho rosa ali, ó, pequenininho, e colei na parte de fora pra ficar bonitinho. Agora eu vou pegar um pincelzinho pequenininho e tinta branca e vou fazer um traçado como se tudo isso fosse costurado. Então eu vou fazer tique, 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 e eu vou contornar esse coraçãozinho com traçado. Meio assim, vapt-vupt, facinho, facinho, facinho. E a mesma coisa que eu fiz nesse coraçãozinho rosa ali do lado de fora, eu vou fazer no coraçãozinho rosa que se formou ali do lado de dentro, tá vendo? Que quando eu coloquei o azulzinho virou um coração certinho. E pra fechar a capinha, eu coloco duas fitinhas de feltro branco ali, ó, velcro. Eu nunca lembro, mas tá, eu coloco no cantinho de fora do coração e no cantinho de dentro. Na hora que eu fechar, ele vai grudar. Esperou secar, é só você colocar o seu óculos ali na parte de dentro e fechar. E pronto, você tem a capinha de óculos mais linda desse mundo. A próxima ideia é pra você que gosta de fotografia e tá com medo da sua câmera cair no chão e você perdeu aquela tirinha, ou você quer uma tirinha mais estilosa, mais bonitinha, mais menininha. Então eu comprei ali em loja de armarinho ou loja de tecido essas cordas, essas tiras, essas fitas, essas coisinhas aí mesmo que vocês estão vendo. E eu comprei uma branca e agora com fita crepe cortadinha eu vou começar a fazer desenhos. Eu vou começar a limpar a parte que eu quero desenhar, então eu quero fazer uma coisa bem... Não sei se eu falo indígena... Não, acho que não é essa palavra. Como é que fala? Tribal. Vocês estão entendendo, né? Vocês estão entendendo que negócio que tá muito louco. Enfim, vou colocar as fitas ali para fazer uns diagonais. É isso que eu tô fazendo. E pra fazer uns triângulos e pra fazer umas coisas loucas por aí. E eu vou espalhar isso por toda a minha fita ali, ó, tá vendo? Eu dou uma dobradinha nela e vou colocando aleatoriamente fitas ali. Eu sei que a parte do centro, a parte que não tem fita, é a parte que eu vou pintar. E na hora de pintar, eu vou pintar aleatoriamente de cores bem aleatórias. E aí eu tô usando uma esponjinha de lava-louça pra dar batidinhas pra não ficar marcado. E eu vou pintando, tipo assim, eu pego a primeira cor rosa. Aí eu vou espalhando a cor rosa ali, ó, pelas partes ali, ó, tipo, do jeito que elas não fiquem muito próximas, assim, separadas, e depois eu vou pegando as outras cores, vou fazendo, sei lá, passo um pouquinho de preto, vou fazendo meio que a mesma quantidade de todas as cores, a não ser que você queira que a sua faixa seja mais rosa do que preta, por exemplo. Mas eu quero a minha bem colorida, então eu fiz a mesma coisa com o amarelo, fiz a mesma coisa com o azul, e fiz a mesma coisa com o verde. E agora você espera secar, depois que você viu que secou bem, você começa a tirar as fitas, e você vai ver que o desenho vai começar a se formar nessa faixa. Olha que coisa mais linda, mas cheia de graça, não é a coisa mais feminina que você já viu na vida? Talvez não, mas tudo bem, é lindo, né? Vamos concordar que é lindo. E aí a parte da pontinha ali, ó, da minha fita, eu vou fechar ela pra dentro pra dar um acabamento, e eu vou passar ela nessas coisinhas, aí, ó, tá vendo? É tipo como se fosse um arame, só que ele se encaixa ali, é como se fosse um clipe, mas ele vira ali e eu acho até que um clipe dá. Vou tentar, acabei de ter uma ideia, Vocês viram que eu coloquei dentro do negocinho de ferro que parece um clipe de papel? E depois eu colei com cola quente, mas a gente tá falando da nossa câmera, a gente tá falando de uma coisa assim, que quem tem câmera sabe que é a coisa que a gente mais ama no mundo, que é tipo o nosso nenenzinho, então a gente não pode arriscar, a gente não pode correr o risco de cair, então por isso eu peguei uma linha, uma agulha e fiz um xizinho com linha com agulha só pra garantir, pra deixar mais forte ainda. Aí é só você encaixar o clipezinho ali dos dois lados da câmera, geralmente as câmeras já vêm com espaço pra você encaixar, e pronto. Segundo a Lohane, você tem uma camera strap. Que fofo! Nossa, pra que comprar se eu posso assistir vídeo aqui fazendo casa? Olha, vocês ouviram isso? Que loucura, hein? E aí, se você tá em algum lugar e você não tem uma bolsa, você precisa carregar um monte de coisa e você tem aquela camiseta que você já não usa mais, a camiseta de vereador, a camiseta de alguma coisa assim, daquela que tá manchada, ou qualquer coisa que você pode cortar, você pode sim fazer uma bolsa sem costura, usando só uma camiseta. Vou te mostrar como. Primeiro eu vou dobrar a camiseta e vou tirar toda essa parte da manga ali, ó. Manga, tiro fora. Eu vou deixar só esse quadrado aí, ó, tá vendo? E aí, vou organizar meu quadrado e eu vou começar a cortar tirinhas ali, ó, na parte de baixo. Lembrando que a parte de baixo é a parte que a gente tirou a manga, não é a parte que tem aquela costura ali, ó, da parte de baixo da blusa, tá? Tem que ser só a parte sem costura. A parte com costura a gente vai usar, beleza? Cortei várias e várias e várias tirinhas. Quando eu terminar isso, beleza, eu vou voltar lá pra outra parte da camiseta, aquela que tem a costura, que é a parte de baixo que você usa a sua camiseta, e eu vou fazer um cortinho na lateral, assim, ó, bonitinho, e eu vou pegar uma fita ou uma cordinha. O ideal é que seja uma cordinha pra ficar mais bonita a sua mochila e etc, mas eu tô usando fita de cetim porque é o que eu tenho e eu confio 100% que a fita de cetim não vai arrebentar e não vai soltar minhas coisas da mochila. Então tá valendo. E eu vou passar essa fita por dentro da costura, por dentro daquela dobrinha da camiseta. Ai, mas é muito difícil. Por isso que eu amarro no palito de sorvete a fitinha e vou passando. Cara, é 2 minutos, é tipo 1 segundo pra você conseguir passar isso daí, e é muito prático. E eu vou passar dos dois lados. Então, tipo assim, se eu encaixei a fita de um lado, eu vou chegar lá até o final e vou voltar pela parte de baixo, e aí eu vou chegar do outro lado também, vou passar, vou chegar até o final pela parte de baixo, como se eu estivesse cruzando a camiseta com fita. Deu pra entender? Deu.
né? Ó, passei ali. Quando eu chegar nesse final, eu vou voltar pelo outro lado, pela parte de trás da camiseta, e vou encostar ali. Depois, quando chegar no final, eu vou amarrar as duas fitas. Tipo, as duas fitas do mesmo lado, né? Não as quatro fitas, no caso, porque cada lado vai ficar com duas fitas. E eu vou amarrar ali na parte de baixo também, usando aquelas próprias tirinhas que eu cortei, sabe? Eu vou amarrar naquelas tirinhas, porque deve ficar bem seguro. Então você amarra tudo isso aqui, até você finalizar. E essa vai ser a parte de baixo. E pronto, vocês têm uma mochila feita de camiseta. E o legal é que, dependendo da camiseta, você pode fazer do jeito que você quiser. Com uma minha toda preta, eu poderia ter pintado, desenhado um unicórnio, desenhado um urso, desenhado qualquer coisa. E ficaria uma mochila bem estilosa. Tchau!